YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Ciência Numismática. E meus amigos, o teu comentário nesse vídeo vai ser muito importante para essa pesquisa de onde estão as moedas de 2022, tá? Eu quero saber qual é o estado brasileiro que você mora e qual a cidade. Deixa no comentário e se você já encontrou ou não essas moedas, tá? Se você já encontrou, deixa aí qual é a cidade que você mora e o estado. E se você não encontrou, fala também, porque a gente precisa ter essa noção de como essas moedas estão sendo distribuídas, porque tá muito difícil de encontrar as moedas de 2022, sobretudo aqui na cidade de Recife, tá? Eu não sei onde você mora, mas aqui não tá aparecendo. E eu recebi muitos comentários que não estão encontrando essa moeda também. Aí eu quero saber qual é o estado e a cidade que vocês moram, a fim de que possamos ter um conhecimento cada vez mais amplo referente a isso. E o que mais desperta a curiosidade é saber que as moedas foram produzidas em todos os valores faciais, tá? 5, 10, 25, 50 e 1 real. E todas elas, como vocês podem ver aí no site oficial do Banco Central, foram produzidas em grande quantidade, tá? Muito acima de 100 milhões, 200 milhões, quase 300 milhões, como é o caso da moeda de 5 centavos ali. Então, foram produzidas em grande quantidade e eram para estar sendo encontradas aí com muita facilidade, mas na verdade não estão sendo encontradas praticamente em canto nenhum, tá? Por isso eu repito, deixa no comentário se você já encontrou e qual a cidade, qual o estado que você mora, a fim de que possamos ter aí uma clareza em relação a essas pecinhas de 2022 que estão aí meio que sumidas, né? Nós já estamos na metade do ano. Elas já foram produzidas e não estão circulando aí. Agora é que estão começando a sair as moedas de 2021, né? E olha só, né? Enfim, aqui é tudo meio confuso. E independentemente do álbum que você utiliza, a gente quer completar o álbum, né? Eu uso os dois modelos aqui presentes no Brasil, tá? Que eu acho mais interessante, questão de opinião, tá? E todos os dois estão aí incompletos ainda nas pecinhas de 2022, tá? Eu já tenho todas as moedas até 2021 e 2022 eu tenho apenas a moeda de 5 centavos, né? E evidentemente que eu quero completar o álbum aí, eu quero moedas circulando, cara, eu quero encontrar moedas, tá? E pra quem tá chegando agora e não entende muito bem, tipo, ah, meu Deus e tal, vamos lá, ó. Primeira família do Plano Real, 1994 a 1997, são as moedas branquinhas, né, popularmente conhecidas. Duas comemorativas da FAO de 10 centavos e 25 centavos de 1995, beleza? Completando ali a coleção da primeira família do Plano Real, de 94 a 97. E 98, a partir de 98, né, tivemos as moedas da segunda família do Plano Real. A primeira comemorativa foi a moeda dos direitos humanos, 1998. Uma das peças mais cobiçadas de todas as moedas e uma das mais valiosas também, atingindo aí R$750 no estado Flor de Cunha. E tivemos outras comemorativas, como é o caso da moeda Juscelino Kubitschek, lá de 2002, tá? Ela tá ali meio que na fileira de 2001, mas ela é de 2002. Tivemos também 40 anos do Banco Central, moedinha de 2005. Tivemos também moedas comemorativas de também 40, 50 anos, né? De 50 anos foi lá em 2015. Mas antes de 2015, nós tivemos as moedas das Olimpíadas, a partir de 2012, tá? Que foram aí a primeira moeda de 2012 foi a moeda da bandeira e assim por diante. Mas aqui as comemorativas elas ficam pro final no álbum. Então, 2015, 50 anos do Banco Central do Brasil. Tá certo? Também todas essas comemorativas que eu estou apresentando estão em torno aí de R$60 no estado Flor de Cunho, tá? E tivemos aí as moedas das Olimpíadas, como eu já mencionei, começando lá em 2012 até 2016, né? São 17 moedas ao todo, isso é uma coleção belíssima, na minha opinião. E tivemos outras moedas mais atípicas, como as moedas importadas da Holanda, a moedinha do Beija-Flor 2019 e assim por diante, né? Completando aí o álbum com todas as moedas do Plano Real, tá? Até 2021 completo e 2022, como eu já mencionei, faltando algumas moedas aqui, tá? Esse álbum também apresenta algumas informações de tiragem, caso vocês não tenham, vocês podem aí colocar uma foto, bater um print, enfim, né? As informações de quantidade de moedas fabricadas, produzidas em cada ano e em cada valor facial, o que são informações muito significativas para que vocês tenham uma noção de quais são as moedas mais difíceis de serem encontradas e assim por diante, tá? Então, esse aqui é o primeiro álbum com algumas informações também das moedas comemorativas do Plano Real e assim por diante, né? Como eu disse, eu não tenho preferência por modelo, eu quero é colecionar, eu quero é completar álbum. Eu acho que isso vicia pra caramba, né? Quem já se enveredou aí sabe como é prazeroso completar qualquer um desses álbuns. Enfim, onde estão as moedas 2022? Deixa no comentário aí, beleza? Valeu e eu te espero no próximo vídeo.